este mundo pra adorar outro rei. Os leões estão rugindo sem parar. Meu louvor incomodou a todos que são contra ti, ó Jeová. Que nesse momento eu decidi
descer as águas do santo batismo para te servir como filho na tua casa. Me aceita na tua igreja. Senhor Jesus, neste momento eu prometo andar na tua presença, ser fiel à tua palavra, honrar o teu evangelho, a tua santa igreja, em o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Aplauda o nome do Senhor Jesus. Como o Espírito Santo do Senhor é vivo, que é o Deus maravilhoso, aleluia. O Espírito Santo, aleluia, como o batismo de Jesus, o teu Espírito Santo venha tomar conta, exaltado seja o próprio Espírito Santo, Senhor, neste lugar, ó Pai. Aleluia. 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 Oh,
De uma forma especial, livra, meu Deus, dos laços malignos, em nome de Jesus Cristo. Eu quero te louvar, meu Pai, por todos aqueles que estão presentes aqui, para te louvar, para te agradecer, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém! Eu quero agradecer a Deus, agradecer a cada um de vocês. Amanhã nós temos culto especial às 8 horas da noite. Os irmãos que foram batizados, procure a irmã Aline, ela está com o certificado, vai preencher o certificado de todos vocês. Sou grato a Deus. Depois os irmãos, as irmãs aí vai preparando. Eu acho que tem ambulante, meio de Deus, a França, a Sobreira. Vão preparar uns lanches aí para vocês. Do próximo culto, quem não foi embora, permaneçam sentados para que eu possa cumprimentar durante o culto. Eu não tive assim a alegria de cumprimentar cada um de vocês. Até alguns irmãos falaram assim: nossa, pastor, nem veio me cumprimentar. É que nós estamos muito corridos, irmãos. Então eu quero assim de coração louvar a Deus pela presença, louvar a Deus pela família das pessoas que foram batizadas. O nosso próximo batismo será no mês de abril. Então tem pessoas que sentiu desejo de ser batizado.
e não pôde se batizar hoje, fale comigo. Provavelmente no último domingo de abril nós vamos ter um novo batismo, ou no domingo ou no sábado. Portanto, não deixe de receber Jesus na sua vida por completo. O batismo é a primeira ordenança do cristão. A Santa Ceia é a segunda ordenança dos cristãos. E tantas outras ordenanças que nós recebemos no dia a dia. Mas essa aqui é a iniciação de cada cristão no reino de Deus. Amém? Amém. Graças a Deus. Nesse momento nós queremos dar a bênção apostólica. Eu quero dar mais uma oportunidade, se tiver alguém que sentiu desejo de descer as águas do Santo Batismo e não veio juntamente com o povo, né? E que agora nós queremos dar essa oportunidade para você. Se não tem ninguém, estende as mãos no sinal de receber, né? Pela primeira vez eu vou ministrar a bênção apostólica dentro do tanque batismal. Tem? Amém? Amém. A graça de nosso Senhor e Salvador Jesus, a comunhão do Espírito Santo, seja com a igreja hoje e sempre. Amém. Aplausos. Levanta a mão do Senhor. Está aqui, deixa ele mover as águas na sua vida. Feche os seus olhos e declare. Evangelho de Jesus Cristo segundo escreveu São João, capítulo de número 3, versículo de número 3, que diz assim. Vamos ficar de pé para a menção da leitura. Vou ser breve na São João capítulo 3, versículo 3. Jesus respondeu e disse-lhe: na verdade te digo que aquele que não nascer de novo não pode ver o reino de Deus. Disse Nicodemos: como pode um homem nascer sendo velho? Porventura pode tornar a entrar no ventre de sua mãe e nascer? Jesus respondeu: na verdade te digo que aquele que não nascer da água e do Espírito não pode entrar no reino de Deus. O que é nascido da carne é carne, e o que é do nascido do Espírito é Espírito. Estas são palavras da salvação. Podeis tomar assentos. O batismo, durante o ministério de Jesus, Jesus não realizou batismo, né? Então, o batismo hoje, no meio dos cristãos, tem vários segmentos, várias linhas de pensamento acerca do batismo. Tem igreja que batiza criança. Tem igreja que batiza por aspersão. Aspersão é quando você pega a água e joga nas pessoas. Isso é o batismo por aspersão. Eu pego a água na mão ou com alguma coisa e lhe lanço do alto para baixo. Então, existe algumas igrejas que batizam assim. Existem igrejas que batizam as pessoas
após um ano da pessoa estar regularmente nos cultos, frequentando os cultos como membros, participando no mínimo de 6 meses de um cursinho para poder batizar. E aí você pergunta, isso é correto? Não é correto. Biblicamente, a Bíblia não ensina dessa maneira. É pecado? Não é pecado. Porque não é pecado ensinar a palavra de Deus. Mas o correto, como a Bíblia nos ensina, é que as pessoas devem descer as águas a partir do momento que ela passa a acreditar que Jesus é o Filho de Deus. E toda pessoa que acredita que Jesus é o Filho de Deus, não põe barreira, não põe impedimento para que este ato possa acontecer na sua vida. Algumas pessoas dizem assim: eu acredito que Jesus é o Filho de Deus, mas sabe, pastor, eu ainda não estou pronto para descer as águas. Então você está enganado, está enganando a você mesmo, porque a Deus ninguém engana. Quem acredita que Jesus é o Filho de Deus, de fato, de coração, nenhum impedimento há perante as Escrituras Sagradas para que ele seja batizado em o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Jesus, durante o seu ministério, não realizou batismo. Tanto é, alguns irmãos durante essa semana me procuraram, irmão de outras igrejas e até mesmo da nossa igreja, e disse: mas Jesus mandou batizar no Jordão. E eu disse: qual Bíblia você leu isso? Não está, pastor, escrito. Disse: não, você leu onde? Onde está escrito que Jesus mandou batizar no Jordão? Não, eu aprendi assim. Eu digo: você deve ter lido na Bíblia de São Cipriano. Não, Jesus em nenhum momento mandou batizar alguém em algum lugar. Durante o ministério de Jesus, durante os ministérios de Jesus, em vida, esse trecho de João é um dos trechos que ele faz alusão ao batismo nas águas e no Espírito Santo. Ele diz que o homem deve nascer da água e do Espírito. No batismo de Jesus, no livro de Mateus, quando ele foi batizado nas águas, aparece as três pessoas da Santíssima Trindade. A segunda pessoa da Trindade é Jesus. Ele desce as águas do Jordão, e quando ele sobe, a terceira pessoa da Trindade aparece na forma de uma pomba, o Espírito Santo. E a primeira pessoa da Santíssima Trindade aparece por último dizendo: este é o meu Filho amado, a quem me comprasse. Aleluia. Mas Jesus em nenhum momento declarou que deve ser batizado no Jordão. Inclusive, o livro de Atos dos Apóstolos e todas as cartas e epístolas das Escrituras Sagradas narram os Atos dos Apóstolos. Atos dos Apóstolos, os apóstolos foram, deram continuidade ao ministério de Jesus. E nenhuma dessas cartas diz que tem que ser batizado no rio ou no Jordão. Os discípulos em nenhum momento
eles mudam a mensagem de Jesus. O que acontece, irmãos, com a maioria da igreja evangélica, principalmente no Brasil, é que os crentes, eles não sabem se eles estão na lei ou na época da graça. A maioria, principalmente dos crentes mais antigos, eles fazem um pouco da graça, mas não faz tudo. E faz um pouco também da lei, mas não faz tudo. São hipócritas. Faz apenas o que lhe convém. Pois não adianta nós obedecermos a lei, 9 mandamentos, e tropeçar em 1 mandamento. Há uma diferença entre o batismo cristão e o batismo de João. Até porque o batismo de João, antes de Jesus, não era mandamento, irmãos. Batismo de João não era mandamento de João. Ninguém batizava naquela época. Ninguém batizava. A criança nascia homem, era apresentada no templo, conforme a lei de Moisés. Não existia batismo. João veio com esta doutrina nova. E por isso que João era rejeitado no meio do povo judeu. Por quê? Não era costume missionar a Zilda, o povo batizar. E aí João, para vocês terem uma ideia, João era sacerdote, assim como Jesus era. João não era um Zé Ninguém que apareceu batizando o povo no meio do deserto. João era filho do sumo sacerdote Zacarias. Zacarias era o chefe da sinagoga. Então todo filho de sacerdote era sacerdote. E João era filho único, promessa de Deus. O anjo chega lá quando Zacarias estava no altar, já velhinho, sem poder ter filho, e diz assim: homem, Isabel, tua mulher, aleluia, vai ficar grávida e vai dar à luz a um filho, o nome dele vai ser João. Ele vai preparar os caminhos do Salvador da humanidade, aleluia. Ele vai se alimentar de mel silvestre. Vai ser a voz do que clama no deserto. João chega com o evangelho. Alguns dizem que o evangelho de João não era duro, mas não era, irmãos. Era diferente. Diferente porque o povo não se falava da vida do Messias. E João começava a pregar diferente do pai dele. Então o povo não dava muito ouvido na sinagoga. Na igreja ninguém queria ouvir João. Ele disse: mas não se preocupe com a igreja. Não se vou preocupar com isso não. Ele disse assim: eu vou preparar o caminho do Senhor no deserto. Aí ele chegou na praia. Na praia não tinha microfone, não tinha púlpito, não tinha cadeira, não tinha relógio para os irmãos ficar olhando se o pastor ia pregar muito ou ia pregar pouco. Não tinha as regras da hermenêutica, da exegese, daqueles irmãos de só, está falando errado, isso aí está ou não está. João começa a pregar no deserto, na beira da praia, do rio, né? Do rio Jordão. E aí João, ele batiza as pessoas para depois se arrepender. Tanto é que João, ele batiza as pessoas sem arrependimento, ele prega o arrependimento. Ele batiza as pessoas sem aceitar Jesus. Alguns irmãos querem viver o batismo de João, não sabem nem o que João falava, e fica enchendo a cabeça do povo: ó, tem que ser isso, isso, isso. Irmão, João batizava quem não era crente. Ou eu estou mentindo, pastor? Eu nunca vi isso. João batizava quem não era crente. João não tinha igreja, não tinha a igreja de João. Ele estava lá, ó. E quem aparecia, eu quero ser, ele pregava. Quem aparecia, ele mergulhava
No Jordão, esse era o batismo de João. Nossa, pastor, eu não sabia que era assim, não. Porque você não lê Bíblia, você fica ouvindo o que o povo fala. Esse era o batismo. Podia ser quem fosse, chegava lá, eu quero me batizar. João mergulhava. Pastor, mas fulano, naquela época, vocês terem uma ideia, irmãos, era comum um homem ter 7 mulheres. Era ou não era? Era comum, normal. Chegava, eu quero me batizar. João batizava. Porque ele não batizava pessoas arrependidas, ele batizava para o arrependimento. As pessoas iam se arrepender depois que se batizassem. Era, o Rubinho é teólogo, né? Eu estou mentindo que não era assim? Então os irmãos querem batizar o batismo de João sem entender nada e fica falando um monte de abobrinha. Esse era o batismo de João. Mas pastor, João não batizava duro, não. Por que que João foi duro com Herodes? Porque Herodes não só dormiu com a mulher do irmão dele, mas mandou matar. Então o crime não estava nem tanto no adultério. Porque naquela época, a punição do adultério, sabe qual era? Morte apedrejada, era crime. Não era que era um pecado. É simplesmente um pecado. Os irmãos hoje pecam, está pecado, fica de banco, 2 meses, 3 meses, não é assim? Depois volta. Naquela época não, adultério, a punição era morte apedrejada. E Herodes, para não ser apedrejado, até porque ele era rei, diga, nós mata o teu marido, porque aí você fica viúva, fica tranquilo, sem nenhum impedimento, está tudo resolvido aqui entre nós. Chega lá no culto de João, aí ele diz, você está pensando que você está livre? Tu é um assassino. Então o crime que ele acusa não foi simplesmente do adultério, mas era de assassinato, que era muito mais grave. E aí por isso que o povo disse que João tinha uma mensagem dura, mas João batizava, João pregava uma mensagem tão bonita, ele disse, olha, eu batizo apenas com água. É, olha a mensagem bonita. Apenas com água. Mas depois de mim, vem um. Este sim vai batizar com água e com fogo. Este, aleluia, ele está pregando. E de repente vem um homem, mas algumas pessoas atrás. E ele olha assim para a pregação dele. Olha para os seus discípulos, que ele já tinha uma multidão, apesar dele não ter templo, igreja de templo construída, mas ele tinha discípulos, tinha uma multidão que ia ouvir ele lá na beira do rio. Ele para a pregação e diz, olha, eis aí o homem que eu falava que vinha depois de mim. Eu não sou digno nem de desatar a sandália dos seus pés. Aí, para vocês verem uma coisa, o que é o batismo de Jesus? A irmã chegou, pastor, tu vai batizar fulano, tem que conhecer o irmão. Irmão, quem tem que conhecer, cada um de vocês são responsáveis pelos atos de vocês. João era primo de Jesus, tinha uma diferença de aproximadamente 6 meses, porém eles moravam em regiões diferentes, eles não se conheciam. Jesus chega de uma religião diferente com outra, ele chega, olha assim e diz, eis aí de quem eu falava, ele, este é o de quem eu falava, ele sim vai batizar com fogo. Aí Jesus chega para ele e diz assim, João, me batiza. O batismo não é o pastor que tem que oferecer para vocês. Quem crê em Jesus de verdade, ele sente o desejo de ser batizado. Aleluia. Eu estou sentindo um desejo muito forte de ser batizado. Isso é crer em Deus. E aí, João diz, não, eu que preciso ser batizado por você. Imagina. Aí João batiza Jesus e acontece aquele fato de aparecer. É o único versículo da Bíblia que aparece a Trindade no mesmo momento, né? Pai, Filho e o Espírito Santo agindo em um mesmo momento. Passa
passa-se esse momento, Jesus batiza, e aí ele vai para o deserto. Fica 40 dias de jejum e oração. Então, a partir de hoje, a vida cristã de um crente começa após o batismo. E antes, pastor? Antes do batismo, você é apenas um simpatizante do evangelho. Eu não sou membro da igreja, não. Você só é membro de uma igreja após o batismo. Você só é crente após o batismo. E agora, o que eu sou? É um... Nossa, eu estou 20 anos na igreja e o pastor disse que eu não sou crente. Não é, irmãos. Eu só considero crente batizado. Antes do batismo, é um simpatizante. Pergunte aí para o irmão, o que você é? Você é crente ou simpatizante? Antes do batismo, o cidadão não é crente, mas pastor já aceitou minha. Você fez apenas, como diz lá no mundo, uma meia boca. Eu sou, já levantei minha mão, já aceitei Jesus. Se teve a oportunidade de se batizar e não se batizou e morrer, vai para o inferno tranquilamente. Isso eu falo de acordo com as escrituras sagradas no livro de Marcos, capítulo 16, versículo 15 e 16, quando Jesus manda ir por todo mundo batizando, ensinando, né, e batizando em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Quem crer e for batizado será salvo, e quem não crer será? Então a certeza é uma palavra. E aí há um monte de fariseu que usa aquela passagem da morte de Jesus, da crucificação de Jesus, quando Jesus estava na cruz, e aí do lado dele tinha um ladrão, do outro tinha outro, e aí o irmão chegou para mim e disse, Jesus disse, olha, hoje mesmo estará comigo no paraíso. Nem todo mundo tem o privilégio de ser crucificado com Jesus. Você não terá esse privilégio. Jesus estava, Fabrício, escolhendo os discípulos dele. E eles, vem tu, um disse assim, eu vou enterrar meu pai. Ele disse assim, deixa os mortos enterrar seus mortos. Ele chama João, vem Tiago, vem Pedro, vem todo mundo, deixa, abandona tudo e vem. E aí, chega uma mulher, eram uns negando e outros querendo ir. Chega uma mulher e diz, olha, eu quero que os meus dois filhos vá contigo, mas tem que ter privilégio. Ele diz, que privilégio? Eu quero que um sente da tua direita e o outro à tua esquerda. Ele diz, dura coisa me pediste, isso não te será concedido. Lá na cruz, quem ficou à direita foi dois ladrões. Não foram os filhos daquela mulher. Tenho certeza que naquela hora ela pensou e disse, graças a Deus, que não é os meus filhos que estão do lado dele. Então você tem que saber o que pede. Então você não terá o privilégio de ser crucificado com Jesus. Você pode não ter a oportunidade. Você não terá. Pode não, você não terá, eu estou afirmando. Rubinho, presbítero Rubinho, na hora da sua morte, pode ter certeza que Jesus não vai estar lá do lado. Em vida, e te dizer assim, não, hoje mesmo tu estará comigo no paraíso. Esqueçam, irmão, isso aí já passou. Se tiver algum crente andando em dois caminhos, esperando essa oportunidade, desista. Isso não acontecerá. Foi um fato. Então, muitos irmãos usam essa passagem, dizendo que aquele irmão não teve a oportunidade, não foi batizado, e foi para o céu. Deixa eu lhe dizer uma verdade. Até aquela data, não era mandamento batizar. Jesus, até aquele momento, não tinha ordenado nenhum discípulo a realizar batismo. Até aquele momento. Então, aquele ladrão não teve a oportunidade de se batizar e não era ordenança da igreja realizar batismo. Amém? São esses conselhos que eu quero dar para vocês. Eu estou falando da palavra de Deus.
Então o batismo deve ser a primeira coisa do cristão. Quem não é batizado não deve exercer nenhuma função dentro da igreja. Por quê? Porque publicamente a confissão válida é a confissão na hora do batismo, que a pessoa confessa que aceita Jesus como Salvador e os seus pecados é perdoado na hora, quando ele é sepultado, quando ele é mergulhado, que ele volta, os seus pecados são perdoados. Glória a Deus. Amém? Será que você pode aplaudir o seu Jesus? Principalmente as pentecostais, orienta que as pessoas sejam batizadas após aos 12 anos. Isto é bíblico, irmão? Não é bíblico. Então, desde que a pessoa tenha entendimento, ele pode ser batizado e não é pecado. Amém? Então, a maioria das igrejas batiza após aos 12 anos, mas isto também não está na Bíblia. O fato é que se nós fôssemos fazer conforme está na Bíblia, nós íamos batizar todo mundo após aos 30 anos. Porque Jesus foi batizado com 30 anos. Então, lembra que eu falei assim? Faz uma parte, outra não faz. Alguns cristãos não conhecem a Bíblia e querem batizar no rio, mas batiza após os 12 anos. Está errado. Já que vai fazer completo, só pode batizar após aos 30 anos. Só que isso é idade, irmãos, não é bíblico. E tudo aquilo que nós determinamos que não está na Bíblia passa a ser uma heresia, um ensinamento falso. Amém? Eu quero dar essas orientações para vocês que vão ser batizados. O batismo, ele deve ser no momento que você desejar ser batizado. Pastor, eu quero ser batizado. Eu estou sentindo. Se tiver alguém aqui no nosso meio que você sentiu que precisa crer mais no Senhor e não é batizado e quer ser batizado, mesmo que não dê o nome, você pode ser batizado, porque é você quem decide se você quer ser batizado. No livro de Atos dos Apóstolos, no capítulo 8, quando aquele eunuco fala para Filipe sobre Isaías, quando ele disse que ele foi pisado e como cordeiro mudo ele morreu sem abrir a sua boca, Filipe ensina, e no meio do caminho, na mesma hora, ele viu uma água e ele disse: aqui tem água, eu quero ser batizado, eu creio que Jesus é o Filho de Deus. E Filipe disse: se tu crê que Jesus é o Filho de Deus, nada te impede de que você seja batizado. E a Bíblia diz que eles pararam o carro. Aquele moço nem crente era. Nem crente era. Ele aceita Jesus na hora que o carro ainda está andando. Ele para o carro, desce as águas e Filipe batiza ele. Amém? Essa é a palavra de Deus. A sua vida após o batismo. Alguns cristãos que costumam profetizar maldição na vida dos outros. Se algum irmão chegar: ah, agora tu vai ser batizado, tua vida vai mudar, o demônio vai se levantar. Repreende, irmão. Disse assim: eu te repreendo, Satanás, no nome de Jesus. Estou falando sério, irmão. Você tem autoridade para isso. Porque tem gente que começa a lançar maldição. Irmãos, eu fico irado quando gente lança maldição na minha vida. Ó, varão, vigia, hein? Cão vai te pegar, agora depois você batiza. Está repreendido, irmão. Não deixa o Satanás te usar, não, crente. Por que que Jesus foi tentado? Porque já após o batismo, Jesus ficou 40 dias e 40 noites jejuando no monte. E aí depois de 40 dias, Satanás aparece para ele. No livro de Mateus, capítulo 4, né? Mateus 4. E aí o diabo aparece para ele, tenta ele, não foi porque ele se batizou, foi porque ele buscou autoridade, poder do céu, jejum de 40 dias e 40 noites.
Então você é tentado. Todas as vezes que você quiser fazer uma coisa certa, seja qualquer coisa, o diabo vai tentar para não dar certo. O diabo vai tentar te destruir. Não é porque você vai se batizar. Quantas pessoas, irmã Edneuza, feliz em estar te vendo, eu te amo muito. Você tem quantos anos que foi batizada? Algum dia Satanás deixou de lhe tentar durante esses 20 anos? Então não foi só no batismo. Sabe o que a Bíblia diz? Que Satanás anda procurando te destruir todos os dias. Mas em Cristo nós somos mais do que? Então se amanhã você sofrer alguma coisa, não é porque você se batizou. É porque Satanás vai lhe tentar, você sendo batizado ou não. Amém?